Meu nome é Antônio Pereira de Oliveira, filho de Ulisses Lopes de Oliveira, Alexandrina Pereira de Oliveira. Nasci na rua Manuel Leal, 728, bairro Cacimbas, em Arapiraca, em 1936. Era um bairro pobre, uma casa aqui, outra com 200 metros, 300 metros, poucas famílias, muito pacato. Era um bairro pacato assim, um bairro pobre, mas um bairro bem suave, bem bom de viver. Era uma casa de grande, com alpendre na frente, com outras coisas, que dava para muita gente que vinha do sertão armar sua rede para dormir, para quando aquele pessoal vinha para a feira aqui de domingo, e armava a rede lá, que era uma casa muito grande, uma alpendre grande. O pessoal que vinha, amigos do meu pai, aí chegava lá, aí pedia para ficar, desarmava a rede na varanda, que tinha grande, né? O alpendre, e ficava lá. Aí quando era, muitas vezes, dia domingo, dava assim às 9 horas, aí meu pai dizia assim, mocinha, que minha mãe era Alexandre, mas chamava mocinha, tem alguma comida aí? Ela disse, tem, hein? Porque lá na casa, graças a Deus, era casa cheia. Não fazia comida. Aí disse que esse pessoal aí fora deitaram com fome. Aí minha mãe se levantava, preparava aquele jantar, tudo, chamava o pessoal tudo para a mesa, para comer, para depois eles iam dormir. Por isso meu pai criou um número de amigos que calculava quem era pirata. Meu pai veio de Palmeiras dos Índios para morar no município de Jaramataia. E minha mãe morava em Batalha. Naquela época não se namorava, não se beijava, não se namorava nada. Quando meu pai ia para casa da minha mãe, aí ficava lá conversando com meus avós, e minha mãe ficava com mais as irmãs cozinhando a janta. Quando terminava a janta tudo, aí ficava na sala, meus dois avós, e com a minha mãe e meu pai conversando assim, sem ter beijo, nem abraço, nem nada, não. Casou sem se aproximar um do outro, nem beijar, nem nada. Minha mãe teve 20 resguardos, agora 12 sobreviveram. José Ulisses de Oliveira, Maria José de Oliveira, João Pereira de Oliveira, Josefa Pereira de Oliveira, que a gente chamava de Zefinha, Dulciné Pereira de Oliveira, Jorge Pereira de Oliveira, Luiz Pereira de Oliveira, falecido, Demerval Pereira de Oliveira, Antônio Pereira de Oliveira, que sou eu, Gilvão Pereira de Oliveira, e Adalberto Pereira de Oliveira e Margarida Pereira de Oliveira. Meu pai era aquele pessoal da agricultura, tratava fumo, e os meus irmãos não queriam estudar, o Adriano Jorge, tudo. E quando terminava os estudos, ia para a roça, para o corda de fumo. E eu estudava no Instituto São Luís, aí quando chegava em casa, trocado, eu ia para o corda de fumo para desolhar fumo. Porque meu pai, aí só tinha a noite não dá quase para brincar. Cria o pé de fumo, depois cria os olhos, né, entre a folha. Aí tinha que tirar aquilo que era para limpar, para ficar só a folha. Aí chamava de desolhar, tirar aquele olhozinho que nascia entre a raiz da madeira, do fumo, e a folha. Era no bairro Guaribas. Pegava aquela pista ali da rua Primavera, das Cacimbas, passava pelas Cacimbas antigas, as segundas Cacimbas, pegava a Primavera e chegava lá. Ia todo dia a pé, ia a pé e voltava a pé. Saia daqui para o sertão, para a batalha, para gerar matar tudo. Ele ia a cavalo, ele ia toda. Na época que não tinha plantio, ele ia quase todo, passava a semana lá. Ia segunda, o terço de manhã e voltava na sexta-feira. Minha mãe era doméstica e costurava para a gente e para algumas pessoas de fora também. Minha mãe costurava. Minha mãe e meu pai determinavam, cada um da gente tinha uma missão em casa. Cada um. As mulheres eram para fazer as comidas. E a gente, uns era para que tinha um açude assim ao lado, não tinha água encanada, era um açude feito ao lado, que hoje é uma casa. E uns era para encher as vasilhas de água, outros era para cuidar das vacas, nós tínhamos vaca para tirar leite, outros era para cuidar dos animais, cada um tinha uma missão. E eu, a minha missão mais era para de manhã ter outros para ralar milho, a gente cozinhava aquelas espigas de milho grande, para ralar e fazer o cuscuz, para tomar café. Aí eu passei um bocado de tempo, eu sendo o responsável para. Era 10, 12 espigas de milho que a gente ralava de manhã. Eu tava o ralo ali, com um pano, estava encostado na parede, que era aqui na parede, e ia o milho já. Aí cozinhava o milho, porque o cozinhava para ficar mais mole, e depois peneirava para fazer o cuscuz. O café quem fazia era as mulheres. A energia era
depois de muito tempo que o Valdomiro botou, mas era a base de lamparina, né, de gás. Morava o Crispiniano, mais para cima, morava outras pessoas, morava o Vicente Leite, morava o prefeito Badolial, morava a dona Joaninha Correia, que hoje tem uma afinidade de filhos por aí, tudo já morreu. Tinha os filhos dela também, o filho Miguel Correia, José Correia, tudo que morava. Era casas apartadas. O pai de Emilio, todos esses pessoal, era o Manuel Pereira, que o Manuel Pereira tem uma história muito grande. Ele era casado, mas pegou uma mulher nova e vivia com ela. O Lampião, quando veio aqui, passou por aqui, aí encontrou com ele, com essa senhora, perguntou, ele negou. Ele disse que era filha. Ele contava pra gente que era filha. Aí o Lampião descobriu que não era filha, era amante, e arrancou as unhas dele ao vivo, sem nada, as unhas dos pés e da folha. O castigo que deu a ele foi esse. Manuel Pereira, que trabalhava com o negócio, fazendo jogo de bicho. Família Pereira, avô do ex-prefeito Batista. Casa tudo afastado, as casas não tinham nada, casa pegada uma com a outra. Depois, com o tempo, que quando chegou a água da coisa, aí meu pai fechou o açude e fez uma casa para meu irmão, onde era o açude. A água era que não tinha calçamento. Aí quando chovia, como era ladeirado, descia aquelas enxurradas e meu pai abria a vala para encher o açude. Aí ele pegava, a cozinha lá era com lenha ou com carvão, que não tinha gás na época. Aí minha mãe juntava aquelas cinzas, meu pai juntava aquele saco de cinza, aí botava dentro do açude, que era para clarear a água, para ficar menos barrenta. Uma água doce a gente bebia, sem ter problema. Bebia e botava naqueles potes, naquela jarra de barro, que ela mantinha toda friazinha, a gente tomava sem ter problema nenhum. Nunca, ninguém adoeceu, nunca tinha doença ruim, nunca tinha nada. Aí meu pai comprou o terreno na primavera, só para abrir uma cacimba, porque a água da primavera era doce. Aí ele comprou o terreno lá na primavera, para abrir uma cacimba, para fazer água para a gente beber. Tudo, assim, ao redor, tudo era matinho, aquele mato. Brincava ali na frente. A rapaziada era o filho do Manuel Pereira, com meus irmãos. Às vezes brincava em casa, que tinha um salão grande de fumo, a gente brincava em casa com os próprios irmãos. Mas brincadeira assim. E criança daquela época, assim. Brincava de se esconder, né? Brincava de cinturão queimado, pegava o cinturão. Quando encontrava o camarada escondido, eu tinha o cinto da pessoa, mas ninguém achava ruim. Então, assim, essa brincadeirinha. Eu já fui grande. Fui para uma escola particular, de uma senhora que ela ensinava. Aí, como eu estava meio grande, aí meu pai me botou no Instituto São Luís. Aí no Instituto São Luís, no primeiro ano, o professor Pedro, com muita amizade minha, que eu também era uma pessoa grande, muito educada, eu sempre fui. E ele no meio do ano, ele fez uma prova comigo e disse, olha, você está preparado para ir já para o segundo ano. Aí num ano só eu fiz dois. Depois fiz o terceiro. Aí fiz o quarto ano, era o professor Pedro Reis, de França Reis, o professor Manuel, o professor Arlindo, era o professor Pedro. Comecei aqui na Praça Marque, onde é o São Sebastião. Agora, era um colégio que os pais, não no meu caso, mas no caso de aqueles, que toda a vida teve garoto bravo, né? Que os pais não aguentavam em casa, aí botava o colégio para o conselho que, naquela época, quando ia de castigo para a diretoria, se ajoelhava em dois caroços de milho. Eu nunca fui, mas muitos colegas meus foram. Foi uma motora, a gente tinha dada pelo professor, quando respondia as aulas todas, e também quando fazia aquele conjunto de alunos, para fazer pergunta ou outro, um batendo o outro. Não tinha negócio de inimizade, não. Agora, eu batia toda a vida. Eu fui muito bom em matemática. Desde o Instituto São Luís até o Colégio do Bom Conselho, nunca tirei um 9,2, só tirava 10 em matemática. Aí eu passava para os meus colegas do Colégio do Bom Conselho, eu passava fila para o pessoal que tirava tudo 10 por causa de mim. Sempre estudei para ser alguma coisa na vida. Mas aí foi quando eu cheguei aos 19 anos, estava no Colégio do Bom Conselho, aí o
Meu irmão tem um irmão, foi para São Paulo, João Pereira de Oliveira, e ele trabalhava lá, que ele, meu pai não queria que o filho dele trabalhasse empregado no comércio. Aí meu irmão trabalhava numa farmácia, meu pai não gostava, ele foi embora para São Paulo. E lá ele disse, olha, vem para cá que aqui você pode trabalhar e estudar. Aí eu fui com 19 anos. Mas ele arranjou um emprego na firma dele, de, no escritório de construção, que eu percorria todo São Paulo, então não tinha tempo, me matriculei duas vezes em colégio lá, mas não deu para mim terminar o ginásio, naquela época era ginásio, com nós estudos, porque eu trabalhava, era um mês em Campinas, um mês em Santo, 15 dias em outra cidade, então isso eu conheci todo São Paulo, percorri todo São Paulo, nessa época eu fiquei 5 anos, porque meu irmão trabalhava, era mestre de obra, e arranjou lá com a diretoria para mim trabalhar dentro de, o nome dava apontador, era trabalhar no escritório. Quer dizer, era uma equipe assim, 10, 12, 20 homens, e tinha aquele que fazia a parte de escritório, fazia os trabalhos de escritório, a folha de pagamento do pessoal, tudo. E eu resolvi voltar para cá. Aí quando eu cheguei aqui, já conhecia o professor Pedro Reis, já conhecia o doutor Moacir, que foi meus professores, e eu conversando com eles, ele disse, por que você não bota uma livraria? Não tem Arapiraca nem livraria. Aí eu falei com meus pais, me ajudaram, e eu botei uma livraria que fornecia livros para os três colégios, inclusive com a irmã Maria Helena, que era do Colégio São Francisco, tinha chegado recente, e eu fiz um acordo com os três diretores para eu mesmo fornecer. Aí eu trazia o comprado no Recife, de 15 em 15 dias eu ia para o Recife, trazia os livros, trazia tudo. Colégio Bom Conselho, Instituto São Luís e Colégio São Francisco. Era o professor Pedro Reis, o professor Moacir Teófilo e a Madre Maria Helena. Foi em 62. Tinha uma do seu aqui, do Luiz Guarda, mas não era livraria, era quase... Ele fazia alguma coisa assim, mas não era igual a minha. A minha era livraria e perfumaria. Aí eu criei, como eu morava no Rio, aí conheci pessoas assim de perfumaria e aí botei perfumaria também. Era a Helena Rubinstein, Max Fato e o Avon, que não vendia perfume, mas eu consegui no Rio de Janeiro uma fornecedora que mandava para mim. Eu vendia aqui, era aqueles estojos bonitos e presentes, os namorados da namorada, as namoradas da namorada, na rua Aníbal Lima, 82, em frente ao BGE. Quando eu ia a Maceió, eu quase não tinha amizade, nada. Aí eu comecei a conhecer, fui aí a Recife, e lá no, na rua, na Avenida Guararapes, tem uns bares do Marquise, e eu ia lá tomar meu chopinho, e conheci o pessoal da Rádio Clube Pernambuco, da Jornal do Comércio. Aí eles falando de esporte, daquele negócio todo, eu, como muito popular que eu sou, eu me entrosei para o pessoal. Aí eu disse que tinha entrado no ASA, era dirigente do ASA, eles perguntaram como era que era o ASA, não sei o quê. Aí eu disse, aí um cronista assim, vem cá, você topa trazer o ASA para jogar aqui em Recife? Eu digo, topo. Eu era diretor de futebol. Aí eu disse, topo. Aí que era um clube que era de um deputado chamado Alcide Teixeira. Ele fazia um pega. Pessoal do esporte, Santa Cruz e Náutico, para jogar no dia de quinta-feira, dia de quinta-feira. Aí saímos daqui numa caminhonete e num jipe. Só podia levar até 14 jogadores, 11 titulares e 3 reservas. Um goleiro, um da defesa e um do ataque. Aí chegamos lá, graças a Deus, o ASA fez o nome dele lá, ganhando de 4-2. Aí a crônica de Pernambuco estourou. Estourou com o nome do ASA. Aí veio o empresário Jonas Tatai, que era húngaro, e era amigo do pessoal, aí propôs uma excursão para eu fazer com o ASA de Garanhuns a João Pessoa. Aí ele disse, você topa? Se eu falar com a diretoria, eu topei. Aí fiz a excursão. Graças a uma excursão muito vitoriosa, nós ganhamos da seleção de Garanhuns, ganhamos do Central, que o Central era famoso do Nordeste. E jogamos em homenagem
a cidade de Campina Grande, no cidade de Campina Grande, jogava com 13, a noite 13 anos. Fui convidado para dar o pontapé inicial lá no jogo, que é aquele negócio de dar o pontapé. Jogamos com o Campinense, aí fomos para João Pessoa jogar com o Santos e com o Botafogo. Aí quando eu estava terminando, já preparando para vir embora, recebi um telegrama, que era naquela época não tinha telefone, assim, da Rádio Cabugi, convidando para fazer dois jogos em Natal, o ABC e o América, empatando com o América, perdendo com o ABC. Aí na volta, o empresário disse assim: vem cá, você topa jogar no Recife, com o Santa Cruz, no Arrudão? Eu digo: vamos lá, irmão, estamos no meio do caminho, falei, jogador de todos e concordou. Aí, infelizmente, perdendo 2-1 do Santa Cruz, mas o Santa Cruz famoso, né, que era. Aí chegamos aqui com o Fantasma, aí a nova Rádio Pernambuco botou o título, o Asa, o Fantasma do Nordeste, que até hoje, eu contesto com o pessoal da Novo Nordeste, que mantém, criaram Asa de Alagoas, Fantasma de Alagoas, né, Fantasma do Nordeste, no início de 65. Aí quando nós chegamos aqui, os clubes de Maceió, CCA e CB, perguntaram: Antônio, quanto você quer para jogar aqui? Aí eu perdi alto. E um desses jogos, o Asa perdeu para o CB, fiquei muito puto, porque eu não gostava de perder para o CB nem para o CCA. Aí eu dei uma multa no jogador, do goleiro ao conselho. Os 11 jogadores que entraram então levaram multa. 10%. Mas com o tempo, os jogadores pediram, aquele negócio todo, eu não tirei a multa. Dei uma gratificação, porque marcando o jogo nós ganhamos 2-0. Aí começa a minha excursão para Bahia, para Juazeiro, para Aracaju. Aí abriu as portas para o Asa para jogar. O Suteban, que era o coletor estadual, o João Vieira, que era fiscal de renda, era o Edinaldo. Eu era o Neco, veio vários times do Rio, só o único time que não jogou aqui foi o Botafogo, meu time. Todos os outros times do Rio jogaram aqui, Flamengo, eles jogavam assim. Penedo, Arapiraca, Palmeiras. Jogava terça, quinta e domingo. Então, com o Zico, com todo mundo, com o Roberto Domingo, todo mundo jogava aqui. Todo time jogou aqui. Fazia aquela excursão pelo Nordeste. O time principal era assim. Teve vários goleiros, né? Mas o mais que jogou comigo foi o Zé Mago, que veio de Caruaru, da Liga Amadora Caruaru. Tinha o Murilo, zagueiro, tinha o Seba, tinha o Lourinho, tinha o Puruchão, meio de campo era Sebinho de Bala, ataque era Santinho, Panquela, Santinho, Humberto e Jason. O time que eu fiz a expulsão minha. Primeiro ano que eu entrei no Colégio Bom Conselho, aí tinha o Grêmio que era o... Aí tinha o diretor de futebol. Aí eu fui candidato, no primeiro ano ganhei do Zezinho do Guedes, porque o Zezinho do Guedes era 4 anos. Aí eu ganhei, eu implantei, eu tive a honra de implantar o futebol, disputando o campeonato aqui da cidade mesmo, e criei o futebol feminino, o vôlei feminino, Marise. Tinha a Divaneuza, que era da professora Cleonice, tinha a Marlene, tinha muita moça. Tinha a Simone, que é a mãe do Sérgio Murilo e do César. Tinha. Era. Eu criei. 4 horas da manhã, eu acordava e ia para o campo com as mulheres para treinar elas no vôlei e no futebol também. Eu desenhei o escudo e fiz a. Cortei, ficou vários anos o escudo feito por mim. Aí depois o Paulo Tenório assumiu, e o Paulo era daquele tipo ditador. O Paulo era ditador. O Paulo, quando dava um grito, aí José Nilson, vários trabalharam com o Paulo. Porque o Paulo era daquele tipo que, quando dizia, eu era meio ditador, mas o Paulo era mais. O Suteban, que era secretário, era o coletor da coletoria estadual. O João, que já morreu também, era outro que trabalhava lá. O Edinaldo tinha uma loja, era meu diretor, passei a presidente. Aí começava a me ajudar, mas não dava. Eu fazia bingos, a pinguinha era aqui na praça, fazia bingos de panela, aquele coisa para arrecadar dinheiro.
porque na época eu vendi o Panquela para o ABC, preço barato, foi 100 conto, foi 40 contos o dinheiro e 60 a cota do ABC jogar aqui. Mas mesmo assim não dava para despesa, aí eu já tava, não aguentava mais, porque a minha loja estava falindo praticamente, porque eu abandonei a loja para viver o Brasil inteiro, o estado do Nordeste todo andando com asa, deixei na mão de empregado, quando eu fui ver já estava quase, só deu para pagar o que eu estava devendo, aí fechei, aí eu disse para minha mãe e meu pai, digo, olha, eu vou embora para São Paulo novamente. Só que no caminho, eu tinha um primo que morava no Rio, e ele sempre me convidava. Aí no caminho, aí eu fui numa catamata aqui no em Maceió, fui amando uma pessoa aqui, e ela disse a mim, você vai uma viagem, mas você não vai para onde você quer não, você vai ficar no meio do caminho. Aí quando nessa viagem eu fiquei no Rio, na casa desse meu primo, ele disse, não, fica aqui, rapaz, tu arranja um emprego aqui, e fica aqui. Aí eu fiquei, arranjei logo um emprego, uma semana depois, no laboratório Carlos Erna. Trabalhei, depois saí, aí fui para São João Batista Modas, depois saí, fui para o Rei da Voz, onde eu trabalhei 3 anos no Rei da Voz, que era da família Medina, que fazia aqueles shows do Brasil inteiro, tudo, até o Rubio Medina, que fazia o Rock Rio, o primeiro que foi por eles, pelo Roberto Medina. E eu trabalhei 3 anos, aí foi quando eu encontrei o ex-diretor, que eu trabalhei em São Paulo, casualmente encontrei ele na rua assim. Ele disse, o que você está fazendo por aqui? Estou trabalhando. Quer voltar para a firma? Eu digo, vou aparecer no escritório. Aí eu voltei para a mesma firma que eu trabalhei em São Paulo, está cansado, eu trabalhei 15 anos. Aí quando, depois de 15 anos, nos anos 89, aí minha mãe sempre queria que eu voltasse lá, e o Zé Alberto foi candidato a prefeito da Canoa, e ele pedia, sempre pedia para mim para vir ajudar ele aqui. Aí eu vim, o Zé Alberto foi eleito, e eu fui secretário de finanças da Canoa, 4 anos. Aí foi quando eu conheci o Nezinho, pai do Ricardo Nezinho. Mais da manhã, a gente ia lá para casa do Nezinho, eu e o Zé Alberto, que ele patrocinava a companhia do Zé Alberto. E a gente ia lá, que era a mesa cheia, era uma sala desse tamanho aqui. Tudo que você pensava de comida tinha na mesa. A dona Paula botava tudo para o pessoal comer à vontade. Aí ia para lá, fiz muita amizade, vim tudo pequeno. Ricardo, Rogério, todo mundo pequeno, e eu fiquei 4 anos na Canoa. Saí da Canoa, fiquei agora, meu Deus, aí foi quando eu botei uma choparia. Botei uma choparia, mas na época, porque era da Cleia, filho do Claudenor, e eu, na hora de renovar o contrato, porque a filha dela tinha morrido acidentada, e eu fechei a loja, fechei a, não tinha direito, mas fechei, né? E para em homenagem à minha amiga. Aí a Verusca, filha dela, foi dizer para a Cleia que enquanto ela estava chorando, eu estava com o bar aberto com música ao vivo. E não era. Era na Rua Estudante, esquina com o Fernando Lima, era Aconchego. Aí ela, quando eu fui renovar o contrato, ela não renovou o contrato comigo. Aí eu disse, pô. Agora eu vou ficar sem fazer nada, né? Não tinha mais Canoa, não tinha nada, porque o lado ganhou, mas eu fiquei lá. Aí eu tinha uma amizade muito grande com a doutora Ceci, da época da Canoa, eu prestei muito favor a ela, e encontrava com ela no meio da rua, ela me abraçava. Eu vou conversar com a Célia, ver o que é que eu arranjo para você. Eu disse, tudo bem. No outro domingo que vem você volta aqui. Quando eu voltei, aí já fui com o Zé Alberto. O Zé Alberto foi comigo para me ajudar, que era meu sobrinho, era o mesmo filho para mim. Aí chega lá, a doutora Ceci disse, olha, nós vamos para a Feira Grande, para uma festa lá. E nós vamos se encontrar no Bar da Buchada, que era ali na Coca-Cola. O senhor quer, o senhor vai com a gente? Eu vou. Aí lá o Zé Alberto entrou lá para o final do bar com a doutora Célia e a doutora Ceci. Aí quando voltaram, a doutora Célia disse, olha, emprego você tem. Agora quando eu abri, eu sempre tentei. Aí demorou um pouco tempo, demorou um mês. Aí eu abri o MTT, eu comecei com a Dona Irã, meu superintendente. Depois da Dona Irã, aí sumiu o Samuel. Depois do Samuel, foi o José Nildo. Trabalhei com o José Nildo, que é meu atual.
Depois de José Nildo, aí entrou o Severino Lúcio, trabalhei com o Severino Lúcio 12 anos, como superintendente. Aí depois do Severino Lúcio veio o Dr. Ricardo Teófilo. Aí estava ele 4 anos do Dr. Ricardo. Aí veio a eleição do Rogério. Aí quando o Rogério ganhou, e quando eu fiz meus 80 anos, eu estava no clube no baile, e o Dr. Rogério chegou, era prefeito, estava tendo mais posse, mas era prefeito ali. E se você vai me comprar para sua festa, eu vou. Aí convidei ele, convidei o Luciano Barbosa, convidei a Célia, só que como foi? Em cima da eu fiz um dia, no outro dia era dia novo, no fim do dia 20, que eu completava ano. Aí não compareceram, não, mas todos eles justificaram, porque não puderam comparecer. Aí eu fiz no curso de agricultores uma festa, eu programei para 400 pessoas. Tudo organizado por mim. Tenho minhas sobrinhas, tenho meus sobrinhos, tudo formado. Não pedi opinião nenhuma. Fiz a homenagem por onde eu passei. Eu pensei assim, digo, olha, eu vou fazer um aniversário com o título nacional. Eu morei em Rio, São Paulo e Alagoas, então eu vou fazer assim. Uma noite brasileira no Agreste Alagoano. Foi todo ornamentado com as cores de São Paulo, do Rio e de Alagoas, de Arapiraca. Aí eu tinha muita fotografia que eu tirei nas minhas viagens para Rio, para São Paulo, porque todo ano eu ia para o carnaval no Rio, ia para São Paulo para casa do meu irmão. Aí eu tirei muitas fotografias, aí mandei fazer aqueles bandes e o enfeite, em cima era o enfeite das cores. E embaixo os bandes com a minha passagem por todos esses lugares. Comecei a morar em Ipanema, lá com meus sobrinhos, com meus primos. Mas eu enjoei da Zona Sul, pessoal, tudo é Zona Sul. Morei perto do Castelinho, aí eu fiquei 2 anos lá, aí depois fui descendo. Aí morei na Praia da Bandeira, depois fui morar em Sampaio, depois morei 2 anos no Meia, do Meia passei para Quintino, quando o Colégio Bom Conselho foi para o Rio disputar o título nacional das bandas marciais, eu dei todas as assistências aos alunos que eu morava pertinho, e a banda do Colégio Bom Conselho foi a vice-campeã nacional. O Aloysio era o maestro, né? Hoje está vivo, o Aloysio é taxista. Aí toda a vida eu gostei de baile, de tudo. Aí eu comecei a frequentar o Império Serrano, que era nos sábados. E a Portela era na sexta. Aí fiquei amizade com a Portela, aí vim para cá quando eu estava na Canoa, e estava depois também com uma coisa, todo ano eu ia para o Rio para o Carnaval. Aí assistia o desfile da Escola de Samba. A gente comprava caixão de sabão, para trepar no caixão para ver a escola passar, não era na venda Presidente Vargas. Aí vinha na Portela, aquele vinha dentro do meu coração, a Portela. Aí comecei a frequentar, aí quando foi nos meus 80 anos, eu pensei assim, aí fui, aí saí, não saí da Portela, não tinha condição, aí saí no Unido da Tijuca, que era o enredo Zumbi, até o governador era o Ronaldo Lessa. Aí estava lá Ronaldo Lessa, estava Cátia Borges, estava Tereza Collor, tudo dançaram junto comigo. E o Norte Nascimento já morreu, foi quem fez o Zumbi. Aí eu saí com os dois colegas lá do Rio, dois amigos meus, comprava fantasia, saí. Aí comei gosto, aí todo mundo fazia. Aí depois saí na Santa Cruz, que era no subúrbio, né, de segunda coisa. Aí o meu sonho era sair na Portela. Aí, quando eu completei os 80, eu disse, sabe uma coisa? Eu vou mandar uma mensagem para o presidente da Portela. Aí mandei para vários diretores da Portela, dizendo, contando a minha história de Portela, e que o meu sonho era isso, tinha 80 anos, mandei a foto. Aí recebi um comunicado que quando eu chegasse do Rio, procurasse a diretoria. Aí chegou lá e disse, olha, o presidente disse aqui, olha, o que nós podemos dar para você é isso. Você saindo da nossa ala. Uma homenagem que nós vamos dar para você. Aí me deram essa camisa, me deram, que era a camisa, a calça branca e o tênis. Aí me deu o tênis dele, e a calça branca está aí no guarda-roupa. Aí eu desfilei, mas é a coisa mais empolgante da minha vida. Coisa mais linda da vida. Aquela multidão
aplaudindo os atores, atrizes, as personagens e aplaudindo a gente também. Eu cimei de deixar a diretoria e conheci a escola toda. Da bateria dos abrias-alas até corri toda a escola. Aí quando eu passava assim, nas arquibancadas, cheio de gringos, aí com meu cabelo branco, aquela idade, eu sambando, aí o pessoal batendo no meu ombro para tirar fotografia, aqueles gringos tudo dia, fotografia, era tanto gringo que tinha lá, só não cansado. Quer dizer, uma pessoa de cabelo branco, da idade que eu tinha, da coisa, já foi com 83 anos que eu fui. Aí desfilando, aí o presidente me abraçava, tudo, vários atores, a direita, porque lá tem um lugar fechado para. Mas quando eu chegava, abria a ala para passar. Né? Eu tinha passagem de toda a escola. Para mim foi o maior sonho da minha vida. Um dos maiores carnavais do Nordeste era o de Arapiraca. E a família saía na rua. Eram as moças e o rapaz da sociedade que saía na rua. A gente saía às 10 horas da manhã, até meio-dia. Depois saía à tarde e à noite era no curso de locutores. Quando terminava. Chegava 6 horas, 7 horas terminava o desfile dos blocos da rua. Aí a gente ia para o clube, a orquestra do Nelson Palmeira, e a gente ia para o clube para o baile da noite. E nesse clube, graças a Deus, eu tenho um prazer e a honra de dizer. Roberto Carlos cantou para mim dançar. Vários bailes. Antigamente aqui, Arapiraca, vinha cantores de fama internacional, bandas mexicanas, a Severina Araújo, a melhor banda do Brasil, tocou no Clube Agricultor, Aguinaldo Timóteo, todos esses cantores vinham para aqui para o baile. E o Roberto Carlos veio, cantou no Triunfo, depois ele foi para o clube cantar para ele dançar. Naquela época, se você era Claudenor, não falava com ninguém do Lúcio. Se eu era Lúcio, não falava com você. Quando os blocos saíram na rua, era pra se atracar, mulher com mulher e homem com homem. Era briga. Aí o Claudenor com o pessoal do Lúcio. Se encontrava no começo em qualquer lugar, era o pau comia. Tinha um pessoal que acompanhava o Claudenor e ia para o Para, que era lá no bairro São Luís. E o pessoal do clube era nata mesmo de Arapiraca, era Lúcio. Resolveram fundar o Clube de Locutores. E meu pai fazia parte, meu pai era 77, 73, e meu pai era político, vivia no meio do pessoal. Aí meu pai foi, quando ele morreu, aí meus irmãos, minha mãe passou o título para mim. Aí fiquei com o título até hoje eu acho que é o único sócio fundador, proprietário fundador que ainda está vivo sou eu. Eu era estudante e eu aprendi a marcar quadrilha. Eu tinha o Toninho Cavalcante que marcava quadrilha aqui. Tinha aquelas quadrilhas bonitas, tinha pastoril. Fiz muito baile de pastoril. Eu organizava o baile de pastoril aqui, que era azul encarnado, aquele negócio todo. E o Toninho Cavalcante marcava quadrilha. E eu dançava sempre, ele de um lado e eu do outro. Eu aprendi. Aí, eu estudando no Colégio Bom Conselho, e tinha a área que ia fazer a quadrilha, não tinha que marcar. Só tinha o Toninho Cavalcante que era pirata. Aí mandaram. Claudenor, não sei quem, mandou falar comigo se eu podia marcar. Aí eu fui marcar a quadrilha, recebi o convite, fui como estudante, que era a quadrilha. Aí quando meu pai descobriu, aí disse, eu vou dar uma pisa que você não era para ir lá não, porque você sabe que o Lúcio souberam e botaram para meu pai. Aí eu disse, meu filho, eu fui lá. Aí quando teve um tiroteio que era atrás, quando mataram o Tomate, aí soltava, quando o Claudenor ganhava, saia soltando bomba, os puxa-saco dele saia soltando bomba nas casas do Russo, né? Arrebentava na mesma casa, jogava aquela bomba que caía, a frente da casa caía. Aí eu estava aqui na cidade, um dia, à noite, aí disseram assim, olha, vamos jogar na casa do teu pai hoje. Aí a minha irmã era pequenininha, essa aí. Aí eu fui para cá, cheguei lá e disse, minha mãe, a coisa é Margarida que vamos jogar a bomba aqui em casa hoje. Ela disse, não. Aqui já está todo mundo sabendo, o Ulisses e meus filhos estão todos esperando eles aí. Aí meu pai estava assim, no recanto aí, esperando ficar armado. Aí quando eles soltaram a bomba, a sorte que nós tínhamos uma pedra grande para subir na coisa.
E eles soltaram a bomba que atingiu só a pedra. Não atingiu nada da casa. Aí na hora que eles saíram, meu pai mandou bala. Aí parou de jogar. Aí meu pai foi para o Palmeiras com meus irmãos e ficou só eu e outro irmão aqui. Aí eles queriam me segurar, os malandros. Aí o Claudio disse, não, isso é o estudante não. Não mexa com o estudante. Ele não é, né, de confusão, nem nada, e prestou um favor muito para ele. Não é para mexer, não. A graça não está nem se aproximado de mim. Aí meu irmão ainda foi detido, mas como era de uma família do João Bico, morava aqui na praça, e tudo era do Claudio. Aí foi lá e tirou meu irmão de lá, e o Major Ataí, que era, tem os filhos dele que mora aí em Maceió, é o secretário de segurança, era muito amigo meu, por causa da morte de Tomate, ele veio pra cá com o delegado e ficou meu amigo do pessoal. Aí ficou, eu levei lá várias vezes para almoçar lá em casa. Aí o Major Ataí mandou um recado pro Claudio. Nessa família dá para mexer. Aí meu pai passou 35 dias no Palmeiras do Zinho, na casa do cunhado, que era chefe lá do Mão de Falcão. Aí meu cunhado mandou um recado, meu tio mandou um recado. Digo para o Claudio, venha buscar o meu compadre aqui, se eles forem, ele vai buscar, não foi. Aí meu pai veio, queria o pessoal do Bom Conselho, que a minha família tem muita gente do Bom Conselho, aí queria vir todo mundo, aí sobrinha dele, tudo, para fazer ele uma manifestação. Eu digo, não. Vamos, ele vai vir para dentro de casa, meus irmãos tudo, sem briga, sem confusão, sem nada. O Jorge, esse Jorge estava no meio, estava foragido, o José. Aí todos eles aí vieram, eu nunca, nenhum foi à delegacia da depoimento. O José foi o primeiro vereador, aí depois deixou, aí o Jorge se candidatou, foi já no governo do Batista, aí chegou a ser presidente da Câmara. E depois veio outros. Aí meu pai, quando a Lagoa da Canoa passou a cidade, meu pai se candidatou e foi vereador da Canoa. Aí ele foi vereador 4 anos na Canoa, no primeiro governo que passou. Aí o único que puxou, que saiu a meu pai, foi o José Alberto, que se embora de voltar para a Canoa e ser candidato, foi prefeito lá. E aqui em Arapiraca depois foi o meu sobrinho Washington Luiz, foi vereador aqui na época, a Célia era vereadora. É, meu trabalho era na campanha do José Alberto, todo mundo ia para lá fazer caminhada, tudo, eu ficava trabalhando aqui no cartório. Eu trabalhava no cartório para. Porque naquela época podia transferir voto. E eu consegui, com os clientes que o José Alberto tinha, eu consegui ainda transferir para a Canoa 1.000 votos. O José Alberto foi eleito, aí depois desse 1.000 votos, aí foi o que eu fiz, fiquei. Tem muita gente viva aí, daí quando eu, nas campanhas, quando foi na campanha do Luciano, a Célia era prefeita, da Luciano, o Severino me deu um carro, aí eu saí um dia, eu cheguei na casa do Monsenhor Raimundo, que era muito meu amigo, o saudoso Monsenhor Raimundo, né? Aí ele liga pra Célia. Célia, sabe quem tá aqui fazendo lanche? Seu Antônio da CMTT. Tá aí de casa em casa, e voto pro Luciano. Eu fiz. Trabalhei várias vezes, pro Luciano e pro Icarnezinho, saía pedindo voto para ele. Nas minhas viagens, eu conheci um rapaz que vinha montar a telefonia aqui em Arapiraca, a companhia telefônica, no ônibus. Eu gosto de fazer amizade com todo mundo. Aí conversando, ele disse, eu vou a Arapiraca para ver se eu monto, se eu vendo os telefones em Arapiraca. Aí, o senhor conhece alguém lá? Eu conheço todo mundo, conheço todo político. Aí ele veio, eu tinha a lojinha já, eu tinha a loja. Aí eu passei 2 dias com ele, da casa dos políticos, todinho. Ele vendendo, ele conseguiu, que era 3 números. Aí tinha o doutor Edson, que era muito amigo da nossa família. Estive outro lá com o doutor Fernando Leite, o cirurgião plástico. Aí eles são como sobrinhos para mim. O Elio Mata, a minha foto. Aí eu liguei para a casa do doutor Edson, só que ele tinha telefone. Morar na avenida, na Esperão Rodrigo, aí disse, olha, me libere, pode enterrar aqui, não dá para mim não. Eu não vim para o enterro do meu pai. Aí com 6 meses, meu pai morreu no dia 6 de maio, essa minha irmã, a Dulcineia, ela teve uns problemas, teve um derrame,
e chegou a falecer. No dia 6 de janeiro, quando completou 6 meses, um dia de sábado e um dia de domingo também. Se deu outro domingo. Minha irmã tinha 50 e poucos anos, meu pai tinha 84 anos. Minha mãe morreu com 92, minha irmã com 91. Outro que não, o meu irmão de São Paulo com 80 e poucos, tudo assim, de 80, passa de 80. Só teve um, o Demerval, que ele se dedicou muito à bebida, ele deu cirrose e morreu com 50 e poucos anos. E essa minha irmã que teve um problemazinho no INSS, e teve aquele dois, ele teve um derrame e morreu também. Só morreu tudo, morreu. Eu tenho um irmão, o Jorge, que está com 90, eu já estou com 85, a próxima 86. Quando meu pai faleceu, a minha mãe resolveu a vender, transformar em lotes lá no bairro, no Cacimba, e vendeu tudo em lotes. Aí uma mulher, a minha cunhada, ficou com a casa velha, mas depois desmanchou e fez uma casa para ela, para os filhos. Aí não tem mais nada. Manoel Leal, ele era prefeito, veio de Maceió, naquela época tinha os prefeitos tampão, né? Ele veio de Maceió e foi morar lá nas Cacimba, uma casa grande, bonita, com o Cito de Busca. Eu tenho a casa aqui, que a filha dele mora aqui ainda, a Ceci. As pessoas todas conheciam, João Vigário, o pai do Batista, eu conheci o padre Epitácio, o padre Jefferson, que foi meu professor do Colégio Bom Conselho. O padre Epitácio era um padre muito rigoroso. Era novo, bonitão, mas era muito rígido assim lá. Ele pintou a igreja, tinha aquele balcãozinho lá fora, Ele pintou de piso, que o pessoal ia namorar, não ia entrar para a missa, ia ficar lá. Então ele mandou pintar, para sujar o pessoal de piso, para evitar de namorar. Festa cultural, assim, era ali, na minha casa, no meu pai, era um festejo. Quase de 15 dias, quase tinha baile lá, tinha tudo. Meu pai tinha um compadre lá para Jacaré do Sono, e no carnaval, quando não queria aqui, aí ele dizia, ele gritava, compadre Luiz, arranja uma moça aí e traga pra cá. Meu pai arranjava um bocado de moça aqui, já no caminhão e ia carnaval em Jacaré dos Homens. Mas o carnaval aqui sempre foi animado. Tinha muitas festas aqui, muita gente fazia festa. O Bill era quem fazia a roupa pra mim, na época ele era faiate. Tinha o Elmo, que era mais velho. E aí a Elma fazia com a mãe, que a mãe, a dona Tília, fazia muito doce brasileira, aquele negócio. Tudo aquilo deu mesmo era ela. E aí eu aprendi, eram as duas que faziam tudo que de doce que era criar aqueles dois. Aí eu conheci muita amizade do Sábio, do Benedito, todos eles. Java Luz conheci muito, foi meu colega que estudou comigo. O Java estudou comigo no Colégio do Bom Conselho, Antes tinha o Trianon, que era o mais famoso, né? E tinha o São José, que era onde é o Bradesco hoje. O São José passava muito filme, assim, depois das 10 horas, filmes pornô. O seu Nasílio, que era que ele passava filme. Aí a gente nos escondia lá, depois da. Aí se escondia lá em cima, não podia entrar lá, porque. E muita força que deram pela guia para assistir lá. Nos escondia e ficava lá no centro da barra. Era naquela máquina que a tela era lá no final. E a máquina era lá no início. É, porque era um poeirinha, porque era isso. Fazia esses filmes pornô, fazia esse negócio. E o Trianon era famoso. Era o único palco que trazia os atores, atrizes, para aqui do Rio, todos, Ângelo Maria, todo aquele pessoal via, cantava aqui, Luiz Gonzaga. Todos eles cantavam aqui no Trianon. Tava um show no Trianon. Depois veio criado o Triunfo. Foi quando veio Roberto Carlos, veio outros atores, veio Galvão Peixoto. Ele fez uma amizade muito grande aqui com o cunhado Dinho, o Paulo Barbosa já morreu, e o Galvão Peixoto todo mês cantava aqui, era pirata. Cansei de dançar, ele cantava aqui no Trianon, no Triunfo e depois no clube. O Dinho era muito, gostava de muito de social, viajava muito para Rio, São Paulo, e o Dinho é quem organizava. Aí essas orquestras vinha, a BV do Grande, do Médico, veio várias orquestras do Médico, muitas orquestras famosas do Médico, veio de outros países aí, vinha cantar aqui, no Paraguai e tudo, cantava, tocava no clube. Começou com um hotel ali no comércio, onde era o Hotel Lopes, do seu Zé Lopes, tinha o Meridional, que era onde é o Unicompra hoje, eram os dois hotéis mais antigos aqui.
Aí depois foi criando os hotéis, foi criando o Pequeno Príncipe, tudo, mas o mais hotel mais antigo era esse. Depois foi criando o Plaza, mas era que era o meridional, quando os cantores tudo vieram ficar ou no Zé Lope ou no meridional. A feira era dia de segunda-feira e eu tive o prazer de o senhor Orlino, ele começou com a banca de cereais na feira. Porque assim, meu pai também designava assim, os filhos para cada um fazer. Uma temporada que ele fazia feira. Ele arranjava o dinheiro, sabe? E eu fazia feira. Eu comprava feijão, as coisas, tudo lá no senhor Orlino ali. Era onde hoje onde é, aí tem a barraquinha, e dia queijo, ali onde é o americano ali no comércio. Bananeiro era freguês da minha chuparia. Bananeiro, quando se mava assim, chegava com a turma dele e dizia assim: Tonho, me dê um garçom, esse garçom vai ser só para me servir hoje a noite todinha, e beber comigo. Eu era meio rígido para não deixar os garçons beber. E ele ficava, a turma toda, mas não olhava preço. O Bananeiro era muito meu amigo. Bananeiro, Doutor Nilo deu muito trabalho a mim, bebia muito. Tinha meia lua. Mas o pessoal gostava mais do meu, porque eu adotei a codorna como o prato principal. Então eu usava naquela época a codorna. Era o prato, o triângulo principal. Eu fazia todos os triângulos, mas era o principal. Aí vinha até a juiz de Palmeiras dos Índios, as juízas que tinha Palmeiras dos Índios, promotora, e Garcia vinha para comer codorna aqui. Aí eles eram frequentados. Era o Robervaldo. Aí foi quando eu conheci o Dr. Luciano. Porque o Dr. Luciano, a mulher dele trabalha no Banco do Brasil, a Gleide, e ele, à tarde, assim, quando eu abria 4 horas, 3 horas, 4 horas, que eu abria a chuparia, até meia-noite, 1 hora, depois. Aí ele chegava lá e disse: Tonho, não posso dar uma sentadinha aqui, se a minha mulher não pode. Aí ficava esperando horas, e ela sai do banco, aí com ela para casa. Aí fizemos uma amizade muito grande. Quando ele foi ministro, teve uma missa aqui na catedral, aí encontrei com ele. Parabéns a ele, eu frequentava muitos bailes da época da série, toda a festa do Rio, eu frequentava, casamento, né? Porque eu estava no meio do grupo. Aí ele disse para mim: Antônio, eu sou ministro lá em Brasília, aqui eu sou Luciano, conta comigo. Até hoje, onde ele passa, ele pode estar na procissão com aquela camisa, ele vem me abraçar. E eu fiquei satisfeito, ele não pôde vir dos meus 80 anos, mas dos 85. Ele foi, teve a reunião da AMA, ele não podia vir, mas mandou o Josivan, mandou o Genival, mandou a Guaretinha representar ele. Mandaram um presente para mim, ele veio representar. Aí quando foi agora no dia 30, aí encontrei com ele, aí eu disse: Doutor, você não foi nem para o meu aniversário. Mas eu não mandei o meu representante, você é meu. Eu não tinha nada com ele. Fiquei até 90 e pouco. Foi quando eu entrei, logo eu deixei, entrei no ar. Foi quando eu voltei para o Asa, em 92. Porque minha mãe não queria de jeito nenhum que eu voltava para o Asa, porque ela achou. E eu fui embora para o Rio de Janeiro por causa do Asa. Porque eu perdi muita coisa, né? Tinha loja, tinha tudo, tinha coisa. Aí foi quando minha mãe faleceu, aí juntou o Severino Lúcio, Dom Márcio Lúcio e o Lula, o Lula massagista. Aí fiquei até 99, eu passei para o Dr. Luciano Machado. Foi o campeonato de Ibiriba, do Clube de Agricultura. Fui campeão, com esse aqui, vice, e terceiro colocado, era 20 duplas. Das 20 duplas eu saí campeão, primeiro ano, disputei com ele, com o Zé Lúcio, na final. No segundo ano fui vice-campeão, depois, em seguida, e depois fui terceiro colocado. Era campeonato lá no parque do restaurante. Não sei se vocês conheceram, né? Tem um salão, tem um restaurante. Era lá, que botava as 10 mesas. Era eu, Edinaldo, Zé Lima, os dois irmãos, Everaldo e o Agripino, o prefeito Agripino, eu fui o prefeito. Juntava, a gente ficava aquela turminha ali batendo papo, conversando. Quando era 10 horas, cada um ia para casa. E era a moça, ficava rodando na praça. Aí só rodando, não tinha música, tinha nada. Até a Fonte Luminosa. Ali onde é hoje o degusto, né? Era a Franca Luminosa. A gente ficava na praça até 9, 10 horas. Depois cada um ia para suas casas, tranquilo. Tinha a Pinguim, que era muito frequentada.
na esquina tinha o Zé Mota. Quando eu era pequeno, eu tinha vontade de ser religioso, ser frade. Porque vinha as tantas missões para aqui, aqueles frades que traz marrom, 4 horas da manhã, acordava todo mundo para ir para a missa, eu adorava aquilo, mas minha mãe não deixou. Não, meu filho vai entrar. Aí não quis. Eu tenho Araterá aqui em primeiro lugar, Rio de Janeiro em segundo. Quando eu viajo para o Rio, eu vou a São Paulo. Agora mesmo, em novembro, eu fui a São Paulo, que era o casamento da minha sobrinha, aí, filha do meu sobrinho. Aí ela disse para ir, o tio Antônio, eu quero no meu casamento. Aí eu fui eu com o Zé Alberto, Diogo, filho do Zé Alberto, foi o casamento dele lá. Saímos daqui, o casamento era na sexta-feira, na quinta-feira, eu almocei aqui, por causa dessa pandemia e tudo, o almoço veio da casa da minha cunhada. Aí eu almocei aqui 11 horas, que o Diogo disse, tio, se eu tenho no Ouro Verde, uma hora para viajar para Maceió para pegar o avião, tá bom. Aí comi pela metade, peguei o avião daqui, peguei o carro, fui para Ouro Verde, lá peguei o carro, fui para Maceió. Lá o calor muito grande, eu andando, já estava com problema nas minhas pernas, e eu andando, o carro ficou longe, aí fui para o aeroporto, lá viajamos, e chegamos em São Paulo, era 8 e pouco da noite. Aí ficamos no Ibis Morumbi, que de frente tinha um restaurante 737, aquele avião que caiu em São Paulo, veio em cima do Léo. Aí tinha um restaurante lá que tinha de tudo. Mas o Zé Alberto gosta muito de tomar cervejinha, o Diogo. Aí só foram pedir tirar gosto, não pediram jantar. Eu não tinha almoçado aqui direito, tinha que tomar água, 2 litros de água por dia, que o médico passou, que para o negócio. E eu. Aí cheguei só tirar gosto. Aí fui para o hotel, dormi, quando foi de manhã, tomei um café de manhã. Aí já sabe como é a mulher que gosta de shopping. Aí a Maria José e a Lucélia disse. Nós vamos para o shopping, Zé Alberto. Aí a gente foi para um shopping lá em São Paulo e ficamos até 3 horas da tarde andando dentro do shopping. Eles compraram as coisas, eu não ia comprar nada. E eu acompanhando eles. E depois a Luciana disse: olha, nós vamos almoçar num restaurante italiano que tem aqui em São Paulo, São Vicente. Quando cheguei lá, que eu vi a comida, eu digo: eu não como. Essas comidas cheias de massa, cheias de molho comigo. Aí quando eu vi aquela comida, eu digo, eu não conheço não. Aí eu disse, e agora, tio? Aí eu pedi, às vezes, só um churrasquinho de frango, com arroz, com um macarrão fininho, que quando eu botei na boca aquele soço, já só a carne, eu só comi a carne. O Zé Alberto comeu o macarrão, então eu não comi. Aí fui pro hotel, chegamos já quase 4 horas, o Zé Alberto, vamos descansar, eu digo, se o casamento é 7 horas. Como é que vai descansar? Aí fui me aprontar para o casamento. Me emocionei muito quando vi minha cunhada, o meu irmão tinha falecido, mas minha cunhada estava lá em cadeira de rodas, mas estava lá e ficou feliz com a minha vida. Aí os sobrinhos dela também, todos me chamam de tio. Eu sei quando deu uma hora lá, aí terminou a cerimônia, aí fomos para o salão de festa. Aí chega no salão de festa, eu digo, agora vou comer. Aí fui para a mesa do Felipe, lá era comida mexicana e italiana. Aí eu achei uma coisa bonita. Peguei, fiz um prato dele. Quando eu botei na boca, quem disse que desse? Aí só comi. Aí comi umas fatias de queijo e tomei 2 doses de vinho branco, de vinho seco. Tive um problema lá, diz o Zé Alberto e o Diogo, que eu levei até massagem. Assim, quando eu me acordei, que a minha sobrinha era médica, é cardiologista, e o marido dela também é médico. Quando eu me acordei, mais de 10 vezes carregou de mim. Eu lá no coisa. Aí eu digo, o que é que você está fazendo aqui? Porque o senhor desmaiou, o senhor estava morto da mesa. Vem massagem, tipo, o senhor vai fazer. Eu digo, eu? Eu digo, vem cá, vocês, pro Beto, vocês são médicos. Quando vocês estão dormindo, vocês estão vivos? Vocês ficam vivos? Aí começaram a rir, né? Aí ficaram ali, me dando água, aquele negócio todo, dizendo, ah não, tem que ir para o hospital. Porque tem que tirar pressão, tem que fazer exame, não sei o que, meu filho. Antes eu vim para aqui, eu já fiz tudo, fiz exame do coração, fiz exame de tudo. Deu tudo, ficou ali, o mapa e tudo, deu tudo certinho. Não, mas tem que ir. Aí botaram na ambulância e fui para lá. Cheguei lá, porque, gente, pelo amor de Deus, eu quero ir para a festa, eu não estou doente. Aí deitei lá, e
o Diogo, que é médico, é ortopedista, a mulher dele é enfermeira, ficaram do meu lado, e o médico. Menina, eu acho que nem um funcionário, ninguém na vida, teve tanto médico. Mais de 10 médicos, tudo cardiologia, tudo. Que a minha sobrinha disse, eu quero meu tio bom. Eu digo, gente, aí quando foi, aí o médico tirou, fez o elétrico, fez a pressão, eu 12 por 8, ó, pressão de criança, 12 por 8. Aí fez o elétrico, não deu nada, eu digo, minha filha, eu tenho o elétrico, tá no hotel, eu não tenho nada não. Aí o médico disse, seu Antônio, eu vou liberar o senhor, okay? O senhor com a, da idade que dá, com a pressão 12 por 8, e aí me liberou, eu saí, aí disse, não, vai na ambulância, eu digo, não, vou de carro, vou de ambulância para o hotel, não. Aí botei para o hotel, era madrugada, 4 horas da manhã. Aí de manhã fui lá para o restaurante, comi frutas, meu café da manhã é frutas. Eu faço dois copos, num copo grande que eu tenho ali, dois copos e meio de suco com 5 frutas e castanha. Aí depois eu faço um cuscuzinho e como. Aí fui lá, mas comi muita fruta. Aí quando foi meio-dia, fomos para o mesmo restaurante. Aí a Luciana disse, o senhor vai, eu digo, eu quero comer feijão. Aí ela pediu uma feijoada, não estou vendo como. Aí comi feijão, feijoada, comi tudo, e graças a Deus não tive mais nada. Voltei de noite, fui vir para cá, tudo, não tive mais nada, só esse problema, mas foi um intestino vazio, o eliomatismo. O meu irmão fez, há uns 3 ou 4 anos atrás, o vereador Jorge. Aí ele me convidou para eu assistir, fui lá para o cinema. Aí eu vi, aí quando foi agora na festa da CMTT, do final de ano, o doutor Luciano estava na mesa, o Ricardo. Aí o Ricardo me chama e disse, seu Antônio, eu tenho um presente para o senhor. Eu digo, diga, eu vou fazer raiz de Arapiraca com o senhor. Eu digo, não. Aí passou, em dezembro, a festa foi em dezembro. Aí um dia eu falo lá com a Kézia, eu digo, Kézia, o Ricardo não esqueceu de mim, né? Ela disse, aquele homem é assim mesmo, não foi um dia, semana passada eu tive uma ligação dele. Seu Antônio, digo, tá lembrado do que eu disse ao senhor? Eu digo, tô. Ele disse, vamos fazer amanhã, que era, foi terça-feira. Eu fiz o que pode. Para mim, um dos maiores presentes que eu ganhei também. Porque, não que eu queira me exibir, mas porque o que eu já fiz, o que eu já fui dentro do Brasil, todo mundo às vezes fica admirado, porque você viu que eu contei a história de criança. Eu tenho mais de 50 telefonemas gravados na minha cabeça, de texto de amigo e tudo. Eu não preciso estar procurando no celular. E tudo que faço um negócio assim, tem tudo, todo mundo me admira de ver a minha memória, uma maravilha, a coisa melhor que um deputado já fez na vida. Procurar os amigos, procurar as pessoas que têm história contada. Porque eu digo a você uma coisa, não é me exibindo não, mas eu me considero, eu tenho um amigo, um grande amigo meu, e ele diz bem para mim, Tony, você é um patrimônio vivo. O que o senhor sabe, o que o senhor tem na sua cabeça, ninguém tem não. Que Deus ilumine o nosso deputado, que ele continue nesse projeto, que é um projeto super maravilhoso. Tchau, felicidade a todos. Muito obrigado, deputado, e o povo de Arapiraca, muito obrigado por tudo.